Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal Lide Flores. Um super beijo para quem está chegando agora. Já aproveita, se inscreve no canal, venha dar uma forcinha, compartilha nossos vídeos, tá bom? Porque a gente precisa de fortalecer o canal e eu peço sua ajuda, sua colaboração, para que a gente possa estar sendo incentivado a gravar vídeo para vocês, né? Para mostrar conteúdo que a gente faz. E assim a gente tem uma troca, né, de conhecimento, de informação, para vocês que passam e deixam os comentários. Eu estou sempre acompanhando, sempre lendo, sempre respondendo. Aquele que eu não respondo, eu marco com um coraçãozinho, tá bom? Eu fico muito grata a vocês que estão aí participando, acompanhando o nosso trabalho. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Eu estou muito feliz pela sua companhia, tá bom? Hoje. A gente está fazendo vaso de cimento. No vídeo anterior, eu mostrei para vocês como fazer o suporte do vaso de cimento, né? De uma forma bem simples. Hoje de manhã, com a ajuda do meu esposo, a gente já fez dois, né? Quem quiser pode conferir no vídeo anterior, só voltar um pouquinho aí e acompanhar. E eu já fiz dois hoje, né? Com a ajuda do meu esposo. Aí ele deixou ali a massa pronta, ali no canto, ó, já tá prontinha ali. E eu só vou dar mais uma endurecidinha na massa, né? Porque ela tem que ser um pouco mais firme. E a gente vai começar a modelar aquele vaso no estilo de pedra. Eu acho maravilhoso, eu quero fazer vários, né? E tá usando junto com o suporte. Ele fica perfeito, tá bom? Aí a gente vai mostrar o passo a passo aqui para vocês. Espero que vocês gostem. Se vocês estão gostando dos meus conteúdos, já deixa o like, se inscreve no canal e venha fazer parte, né, da nossa família Lide Flores que está crescendo a cada dia, tá bom? E é isso. Vamos lá para o nosso vídeo de hoje. Olha, para a gente começar a montar o nosso vaso, uma forma muito simples que eu encontrei foi de umedecer a areia. E tá colocando, a gente faz um montinho assim, ó. E aí a gente pega o molde, que é aquele vaso velho ali, que já é só para isso. E a gente vem modelando ele aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês o passo a passo. Como aqui eu já coloquei a areia, pode ver que a areia tá bem úmida. Aí eu vou colocando, aí quando vai chegando mais ou menos o tamanho do vaso que eu quero. Na altura, no formato, aí eu venho só para modelar, eu venho fazendo isso aqui, ó. Como a areia tá úmida, ela vai firmar. Gente, qualquer coisa, se a imagem ficar ruim, é porque eu tô gravando com a mão e trabalhando com a outra, né? Então, ó, aí fica assim, ó. Eu preciso colocar mais um pouco, ó, pode ver que fica os buracos assim, ó. Eu tenho que estar modelando para ficar bem lisinho. Essa areia, tá bom? E é assim, basicamente, é uma forma prática, porque você não precisa estar colocando a areia no vaso para estar virando, que antigamente eu enchia esse vaso aqui e depois eu virava, colocava um apoio aqui, né, uma base mais firme aqui e virava, né? E aí, quando tirava, tava o formato, mas hoje eu achei melhor essa forma aqui que eu não preciso estar pegando peso, tá bom? O que é bom a gente compartilha, né, gente? Muito bem, pessoal. Agora vamos colocar mais aqui um pouquinho de areia para acabar de fechar, né, as imperfeições e alisar ele, tirar todo o excesso de areia, tá? O que eu quero que fica bem arrumadinho. É bem tranquilo, é super fácil, tá? Areia úmida, não tem problema de estar caindo. Ela só não pode estar encharcada, viu? A gente tira aqui, ó. Pro nosso vaso ficar lisinho por dentro. Agora eu vou modelar novamente, mais uma vez, para ficar bem certinho no formato. Dou essas batidinhas aqui no fundo para preencher todos os lugares que fica, né? Pra ficar o fundo retinho e tal. A lateral dele eu vou batendo assim, pra ficar bem modelado, tá bom? Aí vai do seu gosto. Se você gosta assim, bem caprichadinho, olha como que fica.
Lembrando que aqui, gente, a gente só ensina o que a gente faz, tá bom? Então, gente, tô aqui cansada, suada de tanto mexer com a massa, porque meu esposo fez a massa para fazer o suporte de vaso e é um pouco mais mole, né? E para fazer o vaso tem que ser um pouco mais firme para ela modelar melhor, né? Que a gente tem que fazer as bolinhas para poder tá fazendo o encaixe, né? Formato de pedras. E a massa tá aqui, eu acredito que vai dar boa de ponto, né? E vou mostrando passo a passo para vocês e espero que vocês entendam, né? E a gente quer ajudar, né? Mas então, vamos lá. Já dei uma respirada aqui agora e vamos voltar para a mão na massa novamente, tá bom? Fica daí que eu fico daqui e a gente vai junto trabalhando. Agora vamos dar os retoques final aqui, a limpeza, tirar o excesso de areia e já vamos começar a modelar, né? Pelo menos eu gosto, né? Que ele fica bonito por dentro também, não só por fora, mas como bonito. E agora vamos começar a fazer a modelagem. Eu gosto de colocar assim na mão, vou fazendo os bolinhos e começo a colocar. Vou colocar aqui na parte onde que fica de frente para vocês poderem acompanhar melhor. E vou modelando com a palma da mão, fazendo o formato de palma da mão quase fechando, né? Onde vai ficar meio ondulado. E aqui, gente, é isso aqui, é bloquinho por bloquinho desse, tá? Aí, aqui tem que ter cuidado nesse encontro dos dois bloquinho de cimento pra tá a gente fazendo uma emenda bem caprichadinha, bem feitinha, para que eles possam, né, ter uma emenda mais segura. Já aconteceu de eu fazer vaso desse e não caprichar onde que é feita as emendas deles, e quando for desmanchar ou quando for desmoldar, ele acabou desmanchando tudo, né? Não tem problema se caso ficar assim, não muito modelado na hora, depois a areia vai sugando toda a água da massa e depois você volta modelando, tá? Pode ficar tranquilo, não precisa ter esse capricho logo de início, não. Depois você volta fazendo o acabamento, tá bom? E
E aí a gente vai fazendo. Primeiro a gente faz a primeira volta todinha no vaso. Aí depois a gente volta fazendo a segunda volta, tá? Vocês vão acompanhando aí, não saiam daí, para vocês aprender a fazer esse lindo vaso, que depois de terminado, gente, fica um show, tá bom? Vai acompanhando o passo a passo. Ai, gente, desculpa o gatinho passando aí na frente, mas aqui é assim, é tudo improvisado. E eles gostam de aparecer mesmo, tá bom? Onde que eu tô, ele está sempre por perto. Então, minha gente, para vocês que estão acompanhando aí, já estamos fazendo a segunda volta, né? E já já vamos para a fase de acabamento. Aguarda só mais um pouquinho aí, que daqui a pouquinho você vai ver o resultado desse lindo vaso, tá bom? Já quero agradecer a todos que estão me assistindo, acompanhando os vídeos do meu canal. Já aproveita, já dá um like se você está gostando. Para você que ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever, né? Para que venha fortalecer o nosso canal, venha nos ajudar, né, a cada dia divulgar o nosso trabalho. Então, gente, eu sou muito grata a vocês por tudo, né? Um beijo para todo mundo. Podem deixar os comentários de vocês, que eu vou estar respondendo alguma dúvida, tá bom? Lembrando que a gente está sempre aqui para contribuir, tá bom? Agora já estamos chegando ao final da segunda volta. E vamos dar o início, né? A terceira volta do vaso, né? Que já é a fase mais delicada, né? A fase de acabamento. A gente sempre volta conferindo se tá tudo, se algum não tá torto, fora do lugar, ou escorreu, dependendo da massa. Se a massa é muito mole, a intenção dele vai ser querer descer, né? Por causa do peso. E agora vamos lá. Sempre a gente coloca entre meio cada bloquinho de cimento, né, para ele ficar bonito e para ele prender, né? Nunca um sobre o outro. Eu fiz um que ficou um sobre o outro, que não ficou muito legal, não, tá?
Eu prefiro ele assim, ó, entre meio cada emenda, a gente vai colocando os bloquinhos e ajuda ele ficar mais firme, tá? E também fica mais bonito. É, lembrando também, gente, que temos que ver assim, a gente cria mais ou menos um padrão do tamanho, né? É, aqui é tudo no olhômetro. Então, a gente agora é caprichar aqui no fundo, né? Fazendo de tudo para ficar a modelagem perfeita, ficar retinho. Agora é hora de modelar aqui essas partes do final, aqui, ó, onde que a gente vê que o cimento, né? A gente acabou mexendo e desmanchou, né? Onde que faz a parte do bloquinho de cimento. Então, a gente volta, refaz. É a parte que dá mais um trabalhinho, é esse final aí, né? Porque a gente tem que caprichar no fundo dele, para ele ficar bonito também e bem firme, com acabamento perfeito, tá bom?
Já estamos chegando quase à fase final do nosso trabalho, né? Nosso vaso já está quase pronto, tá? Eu gosto de desenformar depois, pelo menos, no mínimo, 24 horas, tá, gente? Pra ele tá bem seco. Se puder deixar mais, deixe mais, tá? Não tem problema que a sua peça não vai dar problema depois. Se mexer antes, ele pode desmoldar, quebrar, né? Fica feio. Para fazer os furos de dreno, eu vou procurar aqui uma base, um ferro. Eu uso um coisinha de ferro aqui, ó. De construção, né? Treliça, não sei como que é o nome disso aqui. Sempre usa daqui, aí vou fazendo os furinhos no fundo, vou torcendo, fazendo movimento pra ficar bem lisinho e não estragar a peça. Se furar de uma vez, costuma rachar o fundo, aí você tem que voltar, alisar tudo de novo, entendeu? É muita delicadeza, gente. É um trabalho artesanal, manual, que vale super a pena. Então, gente, esse aí, já estamos chegando ao final. Nosso vaso está quase pronto e espero que tenha ajudado vocês. Gente, esse aqui é o trabalho final do nosso vaso, ó. Já desenformei, tirei toda a areia, tá? Os furinhos, ó, o dreno fica assim. Olha, pra quem quiser uma peça mais lisinha, com acabamento melhor, é só lixar, tá bom? E no dia que eu fiz esses vasos, né, que já tem aproximadamente 4 dias que eu terminei, que eu fiz esse trabalho, eu fiz aí, ó, esses vasos, né, esses ficaram bons, já acabei jogando um substrato dentro desse aqui, porém, a parte ruim também a gente mostra, esse aqui era o último, e eu não fiz as emendas bem feitas, tá, bem coladinha, na hora de desmoldar ele, acabou quebrando aqui, ó. Solta um pouco forte, mas esse é o nosso resultado, tá bom? Aí a gente colocando sobre o suporte fica perfeito. Espero ter ajudado vocês, se puder ajudar em alguma coisa a mais, tirar alguma dúvida, é só deixar comentários, tá? Que eu respondo. Gente, um super beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!